E tamo de volta com mais Baten Kaitos, Eternal Wind and the Lost Ocean. Eu dei uma pequena grindada, peguei um nível a mais com os personagens aqui. 40, 39, 41. E peguei um finisher lá naquele labirinto. Eu voltei lá e eu peguei um finisher de luz aqui pro Kalas, que é o Fangs of Light. E tava lá dentro do labirinto lá. Tinha que dar água pra um bichinho lá. Ele precisa de 5 combos pra poder usar. Talvez seja um finisher bem forte. Bom, eu acho que tem uma pedra pra entregar pra esse cara aqui. Eu acho que tem um fragmento, deixa eu ver. Ah, eu não tenho não. Eu já entreguei no episódio passado. Bom, vamos sair daqui. Vamos falar com o ancião da vila agora pra prosseguir com a história, né? Vamos lá. A gente deve ser mandado para aquele pântano lá. E depois para um próximo lugar. O grande Kaorok está tendo uma discussão importante. Ô, louco. Kaoro, você pretende... Você quer que nós apodreçamos aqui? Nessas nuvens tóxicas? Agora que o deus maligno despertou, qual é o ponto em ficar sentado aqui fazendo nada? Já esperamos muito tempo. Ih, ferrou. Aquele velho bode não tem ideia de nada. Aquele é o senhor Krunli, chefe do vilarejo vizinho. Por favor, não liga pra ele. Ele sempre fica assim agitado quando ele vem falar com o grande Kanru. A discussão deles parece ter acabado. O grande Kanru vai receber você agora. Tá bom. Ah lá, o velho. Quê? É um sofá? Ele é um sofá? Quer ouvir uma história? Tá bom. Vai lá, velho. Muito bem, aqui vai. Ó! Há muito, muito tempo atrás, quando o mundo ainda era jovem e verdejante, com o oceano azul, lá vivia uma criatura com poderes terríveis. O povo tinha medo deles e chamavam eles de deuses. Quer dizer, viviam criaturas, né? O Lorde das Árvores, o Lorde da Água, o das Nuvens, eles eram irmãos do Deus Malpércio. O sábio e a sábia e velha grande baleia vivia no oceano e já tinha sido um dos deuses também. Acabou? Ah lá, mais história. Vamos ouvir. Muito bem, lá vai. Em tempos antigos, deuses e homens mantinham uma paz existente. E depois de 1000 anos, e ainda assim há 1000 anos atrás, uma guerra erupiu entre eles. É dito que a causa do conflito foi a invasão dos homens ao território dos deuses e uma tentativa de expandir suas terras. Mas ninguém sabe exatamente o que aconteceu. Batalhas ferozes aconteceram entre homens e deuses. Eventualmente, os homens venceram. A criatura que seguia os deuses e lutou por eles foi exilada, mandado para um canto escuro em outra dimensão, junto com sua fortaleza, Porhidrae. Ah, aquela fortaleza no céu lá. Quer ouvir uma história? Quero! Vamos lá. Nossos ancestrais, as crianças ancestrais da Terra eram magos. Tendo derrotado os deuses depois de uma longa batalha, eles decidiram tomar a parte dos deuses mortos, selando cada uma delas em 5 ilhas separadas e magicamente levantando elas ao céu. A Terra foi destruída e envenenada durante a guerra. Então, qualquer esperança futura de sobrevivência foi levada para os céus. Aquelas ilhas são suas casas agora. Sadalsu, Diadema, Anuenue, Mira e Alfarge. 5 ilhas no céu. Até mesmo depois da morte, um poder estranho reside no corpo do deus. Dos deuses, né? As 5 ilhas flutuantes prosperaram até hoje, dado ao poder que os deuses tiveram enterrados lá.
Vamos ver aqui. Mais história. Eu quero ouvir mais história. Vamos ouvir a história. É dito que eles enterraram o corpo dos deuses separadamente. Então, para prevenir que ele se retornasse conforme o tempo chegasse. É também dito que diferentes partes dos deuses foram escolhidas em lugares, enterradas em lugares diferentes, para que a ilha no céu pudesse se desenvolver como uma cultura única, resultando numa diversidade entre os habitantes. E ainda assim, isso funcionou contra nós. Quem poderia ter imaginado isso depois de tantos anos? Alguém que tentaria fundir as partes dos deuses de novo? Então a ideia de separar em culturas diferentes seria pra não se juntarem pra ressuscitar o deus, né? E deu merda. Depois da guerra com os deuses, os magos permaneceram na terra. Eles ficaram pra prevenir o envenenamento que tinha engolido a terra e chegar... pra impedir que o envenenamento chegasse aos céus e também pra purificar suas terras. Esse é o propósito das nuvens tóxicas. Por 1000 anos, agora a nuvem cobriu a terra inteira, absorvendo e purificando o veneno que tinha dentro dela. Como assim? Os magos ficaram aqui absorvendo o veneno, por isso que eles não podem lutar? Faz sentido. Vamos lá, grande não sei o quê. Grande Karu! O grande Mizuchi retornou. Esse é o grande Karu? Correto. Bem-vindo de volta pra casa, Mizuchi. Deve ser estranho pra você ficar lá em cima. Seus esforços são apreciados. Sem problema. Qualquer hora. Não foi nada. O povo do céu, eu recebo vocês com boas-vindas ao vilarejo de Gema. Parece que você cuidou do nosso Mizuchi. Por favor, aceite meu agradecimento. Não, obrigado. Obrigado por nos ajudar com o problema que tínhamos no outro dia. Mizuchi nos chamou, então rapidamente conjuramos o feitiço de selamento. E ainda assim o poder do Deus maligno era imenso. Honestamente falando, eu não tenho certeza do que vai acontecer com a gente. Sem sua ajuda, teríamos sido mortos por Malpeste, com certeza. Muito obrigado. Foi o mínimo que eu pude fazer. Você já deve saber por ter visto o nosso vilarejo que não possuímos mais o poder que tínhamos antes como feiticeiros de antigamente. Uma guerra de 1000 anos se passou... 1000 anos já se passaram desde que o nosso povo começou a viver nessa condição envenenada. Devastada por batalhas com os deuses, nossa mágica foi embora. Eu tenho certeza que você se lembra do seu confronto com Malpeste. Mesmo o poder combinado de nossos aldeões não fez nada com a criatura. Muitos de nós desmaiaram depois do esforço. Infelizmente, não temos mais o poder nem a vontade para sair daqui e lutar contra a criatura. Mas Mizuchi é uma criança forte, um potencial que rivaliza aos magos antigos. É quase como se Mizuchi fosse um dos nossos ancestrais reencarnado. Talvez esse potencial é porque a criança sempre foi diferente dos outros. É dito que foi uma bênção disfarçada por ela. Pra ter ido lá em cima e encontrado vocês. Embora tendo enfrentado um perigo muito perigoso no céu, ela precisava de companheiros como você pra desenvolver ainda mais. Mizuchi é uma menina? Mizuchi é uma menina? Quer dizer que o grande Mizuchi é uma menina? Ah, você não sabia? Eu acho que nenhum de nós sabia. Caraca, o Mizuchi é uma menina. De acordo com a lenda de um dos nossos aldeões, há 1000 anos atrás, nossos ancestrais
usaram três artefatos sagrados para derrotar o deus. A espada dos céus, o espelho do oceano e a esfera da terra. A espada dos céus, o espelho do oceano e a esfera. E o espelho do oceano é o que a gente tem. Foi dado ao povo da terra gelada pelos nossos ancestrais. Foi quebrado e a esfera está em pedaços também. Mas o terceiro artefato, a espada dos céus, ainda está seguro em nossas terras. Deve ser de grande ajuda ao enfrentar Malpercio. Assim como foi contra os deuses há 1000 anos atrás. Onde podemos encontrar essa espada? É mantida no Jardim da Morte, ao norte do vilarejo. Aqui, pega essa chave. Use para desbloquear a porta e entrar no jardim. Oh! Muito, muito bem. Vamos até lá pegar a espada. Kalas. Você parece ter um amigo misterioso com você. É um prazer que você saiba que as crianças da Terra recebem você. Bravo espírito. Ah, ele me vê. Prazer em conhecê-lo. Você lutou com coragem lado a lado com seus amigos do céu. Por favor, continuem. Para que o mundo não caia nas trevas. Ah lá. Kalas, você e seu espírito podem ser a chave para restaurar o mundo. Você deve ir agora, por favor, tome cuidado. Ah lá, mano. Vai me dar mais alguma coisa? É possível que você e seu amigo sejam a chave para salvar o mundo, blá blá blá. Gostei do diálogo com o chefe da tribo, ele parece ser bem sábio. E o Mizuchi é uma menina! Carai. Eu não tinha ideia. Primeiro que o Mizuchi, ele é uma criança daqui. E o outro que ele é uma menina. Duas coisas interessantes. Bom, vamos andar devagar aqui. Eu já sei pra onde é que vai agora, né? É só subir. A gente já teve aqui uma vez. Aqui é difícil de andar. Bem difícil de andar aqui. Vamos ter que lutar com um ou outro inimigo aqui. Esses esqueletos aqui. Eu não sei que lugar é esse que ele falou que eu tenho que ir com a chave. Provavelmente deve ser... algum lugar que eu não achei da primeira vez que eu vim aqui. Caramba, que lugar ruim de andar, doido. Vamos vir pra cá que aqui já é o final, né? Vamos, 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 vamos. Aí. Dá pra subir aqui? Não dá pra subir aqui, não. Vou ter que lutar com o esqueleto. Vamos lá. Vento. Cocô. Tira foto. Vento de novo. Luz. É morto vivo. Toma água. Eu descobri que Crono anula vento. Então não vale a pena usar Crono e vento. Beleza, defesa. Zero. Caramba! Defesa. Ih, eu usei o negócio errado. Usei o feijãozinho. Vamos lá, porradaria. Defesa. Usa defesa trevosa. Ah, e aí, bicho? Pronto. Parou. Água. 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 Bebida. Água. Acho que morreu, né? Morreu. Não precisei nem fazer nada. Vou combar o outro round agora. Porrada. Bote. Vou ter que usar... tem que usar trevas aqui. Vou ter que usar trevas aqui e misturar os elementos aqui, porque esse bicho não vai morrer rápido, não. Vai tomar.
600 de dano. Toma, trouxa. Tem que matar ele antes que ele reviva os outros. Crono. Crono. Água. Trevas. Não morreu. Cacete, ficou na merda. Ele vai reviver alguém, quer ver? Defende. Beleza, tomei pouquíssimo dano. Defende. Uso o bolinho aqui. Nem sei pra que serve. Caraca, curou 300. Filho da mãe! Vamos lá. Trevas. Trevas. Você vai morrer agora. Você vai tomar o Dream Blade agora. Porradão de vento. Caraca, eu pensei em paralisar ele, mas não funcionou. Vamos lá. Luz, fogo, fogo. A boneca. Aquela boneca lá virou... Aquela boneca lá que era de cura virou uma boneca de voodoo. Pra poder tacar debuff nos inimigos. Pronto, matou com chakra. Perfeito. Cara, que luta demorada. 15 mil de XP, você tá maluco. Olha o tanto de XP que a gente ganhou. Não vou pegar essa foto aqui. Vou pegar a foto do bicho aqui. Vamos lá. Eu quero saber pra onde eu vou agora. Nossa, não dá, galera. Vou aumentar a velocidade dessa merda aqui. Como é que eu subo ali? Eu vou ter que lutar com esses caras aqui. Crono, crono. Vou ter que usar a boneca aqui. Pra enfraquecer os outros. Toma luz. Sorcerer Chakra. Uai, não deu? Não deu pra usar Sorcerer Chakra? Uai. Não saiu o ataque. Estranho. Beleza. Aquele bicho lá tá enfraquecido agora. Ei, vou morrer. Nossa, não morreu não. O Lethal Slash tem uma chance, pelo que eu percebi. Foto, porrada. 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 Trevas, Shadow Wing. Nojento. Ah, 500 de dano não é ruim, apesar de que a gente usou trevas contra ele, né? Ah, deixa eu curar o Mizuchi aqui com o maluco aqui. Manter a vida do Mizuchi alta. Vamos lá. Cocô, crono. Droga, vai misturar um elemento no outro. Vamos lá, Sorcerer Chakra. Vai tomar. Caramba, não morreu. Porque eu usei trevas no nojento, né? Aí ele morre. Resiste o debuff. Usa a espada pra defender. Defende, defende. Defende também. Maluco? E vai matar o Gibari, quer ver? Não matou. Por pouco não matou o Gibari, hein? Vamos bater aqui. Usa o pote. Voz. Fogo. Vai tomar Fangs of Light.
Habilidade nova. Maluco! Muito forte, 720. Toma. Toma. Morreu. Caramba, a arma do Gibari tem chance de dar hit kill. Eu não sabia disso. Bom saber. Muito bom saber. Combina uma carta com a outra. Pronto, fizemos uma carta nova ali. Ah lá, o bicho morreu por veneno. Às vezes eu esqueço de fazer as combinações corretas aqui. O Holy Grail mais a peninha, ele faz uma Sacred Water. Tem 100% de chance de reviver alguém, vou pegar. Bom, vamos ver aqui. Como é que eu vou pra lá? Ah, é pra cima, cara. Nossa, eu tava viajando. Ué, esse lugar não é corrompido igual o outro. Esse lugar tá até bonitinho, em bom estado, olha só. Full plate. White cap shield, ok. Rosa púrpura. Isso é um item? É item de combate essa rosa? Isso é um item de combate essa rosa aqui? Ou seria um item pra qualquer um usar? Pega isso aqui. Deixa eu ver se eu uso outro item de cura aqui. Ah, já tenho. Essa rosa púrpura eu acho que é um item de dano, cara. Deixa eu tirar um item aqui de dano que eu tinha esquecido. Vou colocar... Deixa eu ver... Não, não vou tirar nenhum, não. A rosa púrpura parece um... Um item de... De ataque. Uai. Estranho. Estranho, não é? Ah, tá aqui, ó. É da classe da Savina. Ok. É de classe isso aqui. É pra Savina upar de classe. Ok. Vamos salvar aqui bonitinho. O labirinto de Duh virou a capela da morte. Vamos lá. Tem uma espada aqui. A espada dos céus está aqui. Bom, eu não vejo. No pedestal, bem aqui. Não tem nada aí. Parece que alguma coisa foi tirada daí. Será que alguém levou? Vamos sair daqui. Caramba! Ó. Lugar para o porto de Dan. A Torre das Pedras. Vamos vir no porto. Ah, então realmente tem um porto pra gente usar. Interessante. Vamos falar com todos os Grey Thorns aqui. Tem uns pontos pra colocar nos personagens aqui. Não tem muito o que fazer aqui. Dá pra ir embora daqui, por aqui. Ah lá, tem o rosto nas pedras lá embaixo. Agora que eu vi. Lá em cima também tem um rosto. Eu não vou entrar nessa... Eu não vou vir aqui agora, eu vou vir nessa cidade aqui primeiro, né? Algorab Village.
Ok. Ah, viajantes do céu, vindo aqui embaixo para dar uma olhada no vilarejo. Isso é incomum. Você veio aqui para rir de nós? Nós que vivemos aqui onde é difícil de ter um ar decente para respirar? Eita. Squeak, squeak. Esse bicho aqui é o quê? Ah, tem uma pessoa na água. Dê uma olhada nessa água. Não parece suja? O mercador veio aqui e ficou chocado com quanta lama tem. É por causa das nuvens. Elas deixam a água ruim. Ok. Ei, você aí, pequenininho. Você é de Gema, não é? Seu povo tá falando sobre selar o deus maligno. Nós, crianças da Terra, perdemos os poderes. Você realmente pretende continuar com isso? É, isso é o que é. Um hábito de 1000 anos. Vocês deviam parar e enfrentar a realidade. É, as pessoas querem desistir. Então, pra onde o Krunli vai também? Ele vai falar com alguém como o Grande Karu? Bom, ele não me disse diretamente, mas pelo olhar, as coisas não foram bem. Não foram bem? Vou te dizer o que eu acho. Eu não aguento mais viver aqui nesse lugar tóxico. Todos nós concordamos com isso, incluindo o nosso prefeito. Ele precisa fazer algo. Olha, as pessoas querem vazar, mano. O povo não aguenta viver aqui onde é sujo. Eles vão tudo morrer intoxicado. Vou comprar um kebab. Vou comprar todos esses yells aqui, porque eu tô precisando. É muito importante ter esses yells aqui. Vou comprar a cura do veneno aqui. A cura do veneninho. Cura de chamas, isso aqui. Isso aqui é pra Resurrect, compra tudo. Limpei o cara, velho. Limpei a loja do bicho, tchau. Vou comprar esses yells porque são importantes. Olha esse criancinha. Você é da Terra do Céu, não é? Como é correr pra lá no céu azul? Caramba, as criancinhas não sabem. Eu não gosto de brincar de pegar, é difícil de respirar. Quando você tá correndo por aí, eles dizem que o ar no céu é muito mais limpo, é verdade? É mais fácil respirar lá em cima? Cara, que triste, o pessoal da Terra se sacrificou pra selar o mal Pérsio e viveu uma vida miserável, enquanto o pessoal lá em cima nem sabia da existência dele. Alguma coisa sobre o prefeito, blá blá blá. Ei, você tem algum negócio com o prefeito? Por quê? Sim, por quê? De fato, eu tenho algo que eu gostaria de perguntar pra ele. Ele acabou de sair alguns minutos atrás. Disse que ia oferecer a espada dos deuses para os deuses. Para um deus. O quê? O quê, maluco? Tem certeza? Mas esse lugar não é protegido? Dos deuses com magia? Ele disse que iria para a Torre Zosma, no centro do encantamento, despelar o escudo mágico e permitir que o Malpérsio entrasse. Caralho! Isso é ruim, Kalas. Precisamos correr! Caralho, prefeito burro! O Rão vai fazer negócios com o demônio. O prefeito saiu para a Torre Zosma. Ele disse que ia quebrar o campo mágico. Estamos sem opções, mas eu acho que ele está indo longe demais. Caralho, nem as pessoas daqui acham que o prefeito é normal. E aí? De vez em quando, nós fazemos um ritual na torre para ter certeza que o campo de força vai ficar lá. É muito escuro lá dentro, então a gente leva muito fogo. Ah, é? Tem que levar fogo? Tem que levar fogo pra ir pra lá? Tem água cozinhando, o cheiro é bom. Mais e mais os nossos aldeões estão pensando em sair e ir pro céu. Eu não posso culpá-los, mesmo que a gente reze, nossa magia tá indo embora. Eu vou pegar a chama aqui. Eu vou pegar a Stoked Flame aqui. Eu acho que a chama se desfaz com o tempo, né?
Destrói. Destrói aqui também. Depois eu vou pegar aquele Boiler Egg lá. Que ele pode ser de uma quest. O que tem pra cá? Oh, tem um baú pra cá pra baixo. Vamos vir aqui. Rápido, rápido. As pessoas não saem daqui, galera. As pessoas não andam pra poder pegar o baú ali. Tá bom. Os gigantes, guardiões, deveres, tradições. Foi tudo há 1000 anos atrás. Por que devemos seguir regras feitas por pessoas que já morreram há 1 milênio? Deveríamos viver nossas vidas por nós mesmos. É simples assim. Isso é pedir demais? Olha, tecnicamente eles têm razão. Meu marido tá reclamando cada vez mais sobre a vida. Ele nunca visitou as terras lá em cima. Ele só fica pensando na grama mais limpa, mais verde do outro lado. É triste que não temos nem mais respeito pela nossa terra natal. Vocês têm tanta sorte de ter nascido lá em cima. Nós fomos alimentados com histórias sobre acima das nuvens. Eu tento imaginar como é viver lá. Aqui é um inferno. Eu queria te dar uma ideia sobre o que passamos todos os dias. Ok. Ah lá, peguei os papéis do divórcio. Pra que serve isso? Não precisa dessa chama fraca não. Vambora. Nessa casa aqui tem o quê? O povo odeia esse lugar, né? Nossos homens querem sair e ir para o céu, mas as mulheres não. Uma vida sem as nuvens em nossas cabeças parece apetitosa, mas... podemos criar nossos filhos agora. Afinal de contas, conseguimos viver até aqui. Por 1000 anos, talvez possamos viver por mais um tempo com o que temos. Por que temos que viver aqui embaixo das nuvens tóxicas? Passamos mais de 1 milênio aqui, mano. As pessoas estão putas. As pessoas estão putas. Deixa eu falar com o velho aqui. O que temos que viver aqui? Blá, blá, blá. Mesma coisa. É nosso destino ficar aqui? Como você se sente sendo responsável... tendo a responsabilidade de nunca ter nos pedido pra ficar aqui, papai. Calmem. Logo, o futuro está próximo. Vamos sair daqui. As crianças da Terra vão ser liberadas do fardo. E o dia chegará. Ah, você tem um ponto. Agora que o selo do Malpeço foi quebrado, não tem por que ficarmos aqui. Caramba, mano. O povo tá muito, muito mal informado. Eles acham que o Malpeço... eles acham que o Malpeço vai liberar eles, cara. Caralho, que prefeito burro. Vamos lá, vamos embora. Zosma, a Torre das Pedras. O que tem pra fazer aqui, hein? Puzzle, provavelmente. Talvez deveríamos ter seguido Krumli até o topo. Besteira, pensa no que você tá falando. Você sabe muito bem que essa torre tá cheia de monstros. De qualquer maneira, é tarde demais agora. O que você tá fazendo aqui? Essa é uma área restrita? Ei, espera. Você parece forte e dá pra ver fagulha de confiança nos seus olhos. Você não foi capaz de parar o Krumli e os aldeões de entrar. Quer dizer, não, nós não fomos capazes de parar o Krumli. Ele subiu junto com o pessoal. Enquanto falamos, eu tô disposto a deixar você passar se você concordar em parar ele. É bem óbvio, não é, Mezenga? Tá bom, vamos parar ele. É claro que vamos atrás dele, por isso viemos aqui. Ah, ótimo. Não sabe o quão feliz eu estou em ouvir isso. Vamos depender de você. Eu vou voltar pro vilarejo e deixar todo mundo saber o que aconteceu. Ok, peça mais detalhes pro meu parceiro. Muito bem, permita-me explicar como a torre funciona. Ai, fudeu. Vamos lá. Escuta, uma das coisas mais importantes na torre é a lâmpada atrás de mim. A não ser que você acenda, você não vai ser capaz de ficar no escuro.
mas a torre não vai funcionar completamente. Ah, tente acender a lâmpada. Se precisar de alguma coisa pra acender, use a chama atrás de mim. Ok. Ah lá. Assim que ela tá acesa, a sala inteira brilha. E os blocos funcionam. Ah. Eles são a chave pra resolver o puzzle. Ok. Agora tente empurrá-lo com todo o seu peso. Aê, dá pra empurrar. Tem algo importante que você tem que saber, escute. Se a lâmpada desacender, você não será capaz de empurrar. Se a chama se extinguir, o bloco vai retornar à posição inicial. É só isso. Ah, eu quase esqueci. Dá pra subir no bloco também. Ok, subi no bloco. Não é só o bloco, dá pra subir em outros objetos também. Se encontrar alguma coisa que pareça subível, tente subir. Você vai encontrar... Ah, tá. De vez em quando você vai se encontrar em cima de outras coisas, no caso. Ele falou que a gente vai ter que subir muita coisa. Agora eu sei que você tá ansioso, vamos parar... Coloque o bloco vermelho no buraco verde. Vai em frente. Se você falhar, vai ter que começar de novo. Caramba, vamos lá. Ok, esse era o puzzle, então. Ah, isso é o básico. Os blocos sempre vão ficar... Ok. Os blocos amarelos vão pra cima e pra baixo, que são elevadores. Elevadores. O vermelho só funciona com fogo e o azul eu acho que só empurra pra parede. Vamos lá, vamos pegar isso aqui. Dá pra empurrar aqui. O que é que tem aqui? Ah. Dá pra empurrar o vermelho ali, porque a gente tem chama ainda, né? Tem um baú ali? Ah, eu quase esqueci de falar. A levitação dos blocos é diferente dos que ficam no chão. Vai descobrir que alguns... Vai descobrir que você vai ter que empurrar alguns pra subir. Beleza. Depois eu vejo isso. Primeiro tem que pegar o baú ali. Porra. Pera, isso aqui é um item de quê? Ah, é pra Sabina. Caramba, outro item pra Sabina. Já é o segundo item que eu cato pra Sabina. Vamos lá, vamos subir. Tomara que dê pra salvar essa maldita torre. Vou ficar muito chateado se não der pra salvar aqui. Vamos descer aqui. Não vou deixar esse bicho me matar, não.
Vamos subir. Antes que a chama apague. Será que ela vai apagar antes? Eu vou ter que começar o puzzle tudo de novo. Eu espero que não. Ah, peraí. Fiz o puzzle errado. Puta merda. Ou não? Fiz errado ou não? Maluco, eu fiz o puzzle errado. E agora? Como é que faz? Nossa, que demora, velho. É tudo muito lento aqui pra descer e subir. Eu vou ter que descer primeiro. Eu fiz o puzzle errado. Vamos descer, vamos voltar. Tem que empurrar o bloco vermelho na ordem correta. Ah, cacete. Tem que empurrar o bloco vermelho na ordem correta aqui. Vamos lá. Agora sim, vamos lá. Essa torre é chata, hein? Eu vou ter que ficar colocando fogo aqui toda hora pra poder abrir as coisas aqui. Vamos matar esse bicho aqui. Essas ostras voadoras aqui. Vento, boneca. Vai tomar crono, desgraçado. Caralho, não tomou dano nenhum. Ela não tomou dano nenhum, a ostra. Tomou 50 de dano e tá dando dano pra caralho, ela! Caralho! Defende! Meu irmão! Ela dá muito dano! Eu não tenho defesa! Uma égua, cara. Só apanhei. Vamos bater no do meio. Vento. Trevas. Trevas. Vamos dar um especialzão de vento aqui. Deve ser tudo resistente. Ah lá. Apanhou, mas é resistente esse filho da mãe aqui. Vamos tirar uma foto desse bicho aqui. Ataque do Kalas. Eu não sei o que fazer agora que eu acertei aquele bicho ali e ele tancou. Ah, cara, não vou nem defender isso aqui, velho. Acho que qualquer defesa que eu vou fazer aqui não vai servir de nada. É melhor apanhar e curar depois, né? Meu amigo. Ah, de novo, cara. Apanhar de novo, velho. Eu vou tomar mais dano. Só bate em um. Caralho, eles só bateram no Kalas. Olha lá. Todo fodido. Vamos curar aqui. Curou um debuff. Não curou o debuff, não. Cura aqui, cura aqui. Eu acho que agora cura... Acho que agora limpou ele de todos os debuffs, não? Quer dizer,
Não limpou nenhum, cara. Curou pra cacete, mas não limpou nenhum debug. Vamos lá. Luz. Luz. Trono. Água. Mega Flood. Esse bicho só se defende, cara. Como é que luta contra isso? Ele só se defendeu. Ainda se curou ainda. Caralho, o bicho curou outro. É possível. Fogo. Luz. Ah, matou. Caralho, consegui usar. Consegui dar hit kill no bicho de algum jeito. Ah, vamos lá. Vento. Vento. Água. Luz. Fogo. Vento. Caralho, misturei a porra toda. Bicho desgraçado, vai se curar. Caraca, não vou lutar com esse bicho de novo não, cara. Se eu tiver a opção, eu vou fuar. Luz e trevas. Tá foda misturar um elemento no outro toda hora, hein? Ó, o bicho é resistente à luz ainda. Vamos lá, trevas. Água. Trevas. Vento. Trono. Trevas. Só defende o bicho. Não apanha. Caralho. Morreu. Olha, cara, que bicho forte do cacete. 20 mil XP. Caraca. Vamos lá, empurra. Empurra pra cá o negócio. Vamos subir aqui. Sobe aqui. Não! Ah, fiz o puzzle errado de novo. Lá vai eu ter que começar essa porra de novo. Vamos lá. Que merda, hein? Na hora que eu empurrei ali, tava muito rápido o jogo. Eu acabei empurrando muito. Ó, só tem um fogo aqui nessa merda. Vamos lá. Antes de ir embora, eu vou pegar esse mesmo fogo. Eu vou usar ele de novo. Deixa eu tirar. No encounter. Beleza, peraí. Empurra pra cá. Eu tava muito rápido, eu acabei empurrando sem querer o negócio. Empurra aqui. Vamos lá devagar aqui. Pra cá. Pra cá. Pra cá. Empurra pra cá. Empurra. Aí, pronto. Desce. Sobe tudo agora. Aí, pronto. Eu só tenho um fogo só. Eu não tenho outro fogo. Eu não tenho outro fogo. Ah, cara. Vou ter que descer e buscar o fogo lá embaixo. Pode ter que subir tudo de novo. Puta merda. E aí, galera? Eu vou ter que subir tudo de novo? Eu vou ter que pegar mais fogo, cara. Caralho. Tem que ficar pegando fogo pra subir na torre, cara. Eu acho que não precisa ficar pegando fogo toda hora, né? Aquela torre de cima a gente já fez. Não vamos precisar fazer de novo, não, eu acho. Tá, não precisa de mais. Não precisa de mais fogo, vamos lá. Cara, se eu tiver que voltar aqui de novo, eu vou ficar muito puto. Eu não posso errar. E se eu errar, eu vou ter que fazer de novo a sequência, né? Então vamos tomar mais cuidado agora. Não vou ficar lutando com essa porra desse bicho, não, com essa ostra. Ah lá, a gente já fez, não precisa gastar fogo, não. Vamos lá. Tem que subir aqui.
Primeiro eu vou... Não dá nem pra empurrar o bloco sem colocar fogo aqui. Empurra aqui, caralho. Ah, empurrei. Oh, tava bugado essa merda. Vamos lá. Vai, puzzle. Não tem como. O jogo não me deixa descer aqui. Agora foi aqui. Deixa eu ver. Como é que eu faço pra empurrar isso aqui? Ah, tá. Olha só que interessante. Não dá não pra empurrar aqui? O que que eu fiz de errado aqui? Ah! Ok, não tinha visto lá pra vir pra cá. Vamos subir aqui. Quase que não deu aqui. Fiz merda. Fiz merda, errei. Errei. Errei, errei. Errei aqui. Ah, não dá nem pra descer. Errei a sequência aqui. Já era. Coloca o fogo aqui, pronto. Começa tudo de novo. Ah. Entendi. Beleza, já desce aqui. Já desce aqui. Já vem pra cá. Agora, deixa eu ver. Vem pra cá, empurra aqui. Mais fácil do que eu pensava isso aqui. Vamos lá, vai, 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 vai. Ô, carai. Tem que empurrar aqui primeiro. Desce aqui. Pronto, conseguimos empurrar os dois. Vamos subir aqui. Tem que descer, droga. Ah, agora vai ser foda, desce. Pronto, conseguimos aqui. Se não fosse esse negócio de acelerar aqui, o jogo ia ficar chato pra cacete. Vamos lá. Empurra aqui. Olha o baú lá embaixo. Baú da felicidade. Vamos lá, vamos lá. Vamos lá pegar baú. Burning Shield, obrigado. Escudo queimador. É o escudo... é o escudo gay. Deixa eu ver. 75. Tem 125. Pronto, vamos lá. Sobe! Ué, não tem como subir, não? Ué? Ué! Ah, já sei como é que é já, ó. Ó, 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 ó. Caramba! Ok. Botamos as chamas aqui. Deixa eu ver o que, que dá pra fazer aqui. Tá. Tá bom. Só. Rhapsody. Isso é pro Lyud, não é? Esse ataque de luz poderoso é pro Lyud, não é? É pra ele, mano. Um ataquezão de luz foda aqui. Deixa eu ver. Tira isso aqui.
Bota o Rhapsody aqui. Como que eu faço pra mover isso aqui? Eu teria que matar esses bichos aqui. Aqui não vai mexer, vai? Ah, tá. Pera aí. Não, cara. Por que eu tô subindo aqui? Fiz merda. Pera aí, deixa eu ver se dá pra subir aqui. Não dá, já era, já errei aqui. Não tem mais pra onde empurrar. Pega o fogo, começa tudo de novo, vamos lá. Empurra pra cá. Deixa eu ver. Empurra. Eu acho que é... Pra cá. E pra cá não é. Obviamente não é pra cá. Pera aí. Será que eu tenho que derrotar os sapos que tem aqui? Será que esses dois sapos tem que morrer aqui? Vamos ver. Vai tomar chakra. Vai tomar chakra pra deixar de ser otário. Se eu tiver que derrotar esse sapo de novo, eu vou ficar puto. Defende. Maluco, para de cuspir, sapo. Por que tem sapo na torre, hein? Não faz nem sentido, não tem água aqui. Vai tomar Fangs of Light, vai morrer. Vai deixar de ser idiota. Vai deixar de ser anfíbio. Fazer aqui não. Vamos matar o bicho daqui para ver o que dá. Esse puzzle é diferente dos outros. Bicho. Deixa eu ver. Trevas, explosão, fogo, e boom! Morreu, cacete. Vamos ver o que deu aqui. Se eles vão ficar no caminho da gente. Ah, não mudou nada esse aqui, cara. Assim, eu tenho que dar um jeito de mover esse bloco que tá aqui dentro.
pra fora. É isso. Esse é o objetivo daqui. Vamos lá. Eu não vou ficar lutando com esses bichos, não. Tomar no rabo. Vamos lá. Não, porra. Vamos lá. Eu acho... Ah! Pra cá. Pra cá. Desse jeito eu faço assim, ó. Não, pra cá não, porra. Pra cá. Caramba, já entendi mais ou menos o que tem que ser feito aqui. Tecnicamente eu já entendi aqui. Ó que merda, cara. Desce pra cá. Só empurrava direto aqui. Não tem nem o que fazer. Beleza, eu já entendi essa merda já. Vem pra cá. Demorei a entender essa merda aqui, mas foi. Pronto. Agora vem pra cá. Pronto. Agora é só subir. Tem um save point ali, que eu nem sei como é que eu acesso. Como é que eu acesso esse save aqui? Ah, é só escalar. Vamos lá. Bom, galera. Eu vou encerrar por aqui. No próximo episódio, muito provavelmente, nós teremos porradaria frenética, né? Vejo vocês no próximo episódio de Battle in Kaitos. E eu tô envenenado, hein? Fui!